Em março comemora-se o Mês da Mulher, data que propõe a reflexão sobre a história e busca por igualdade de direitos em todos os âmbitos sociais. O protagonismo da mulher na sociedade ainda enfrenta barreiras, como a violência, a desigualdade e a sobrecarga de afazeres domésticos. Aos poucos, estamos mudando isso. É preciso que mais mulheres participem da vida pública, denunciem violência, se qualifiquem e se interessem cada vez mais pelo destino de seus interesses. Atualmente, existem projetos que incentivam a mulher a participar e reconhecer seus direitos como cidadã. Incluir a mulher em espaços de decisões, dar suporte e formação para que ela entenda a sua importância é a ferramenta para ampliar a participação feminina em qualquer espaço da sociedade, sendo respeitada e mostrando seu valor. A coordenadora da Escola do Legislativo, Adeliana Dal Ponte, vai nos contar no primeiro bloco sobre um projeto que está em prática para conscientizar sobre a necessidade da participação da mulher na política. E no segundo bloco, a presidente do Conselho Estadual dos Direitos da Mulher, a médica Rosaura de Oliveira Rodrigues, vai explicar a participação do órgão no Observatório da Violência contra a Mulher. O Mulher em Foco está começando. Fique com a gente. Há 22 anos, a Escola do Legislativo da LESC é um espaço de qualificação e formação para a cidadania. Através de ações pedagógicas e eventos, proporciona formação política e educação técnica para integrar a comunidade com o poder público. Um projeto relevante atual é a Caravana da Inclusão da Mulher na Política. A coordenadora da escola vai nos contar um pouco deste evento que está acontecendo em nosso estado neste mês de março. Seja bem-vinda, Adeliana. Tudo bem? Tudo bem, e você? É um prazer estar aqui, ainda falando de um tema tão relevante quanto esse, a participação das mulheres na política e também de todo o trabalho que a escola tem feito para que isso aconteça. Em comemoração ao Mês da Mulher, a gente sempre se preocupa, né? Na sua opinião, na sua experiência, por que nós temos tão pouca participação, tão pouca representatividade da mulher na política? Eu sempre tenho dito que as mulheres precisam de oportunidade, porque ninguém se encoraja do nada, né? Então é preciso que haja essas oportunidades para que as mulheres despertem para estar também num ambiente que culturalmente sempre foi masculino. Se nós olharmos a LESC, em toda a sua história, apenas 17 mulheres passaram por lá, 12 eleitas e mais outras 5 que tiveram a oportunidade de por um período, né, curto ou não, exercer o mandato de deputada. Por mais que sejamos a maioria da população brasileira de mulheres, por esse ambiente ser muito masculino, as mulheres se afastaram, né? Ou então ainda não entraram nele. A Escola do Legislativo, este ano, quando foi falar em comemoração do Dia Internacional da Mulher, optou por fazer esta caravana que chamasse a atenção das mulheres, que encorajasse as mulheres, que incentivasse as mulheres a participar. Porque se nós somos a maioria da população, nós, pelo menos, temos que ter também uma participação maior nessa representação. Como têm sido as caravanas? Qual é a resposta depois que elas acontecem? O que que as mulheres vêm falar para vocês da Escola do Legislativo? O que que elas sentiram? Nós já fizemos algumas, tem outras programadas, porque nós estamos desde metade do mês de fevereiro nesta andança, digamos assim, fazendo nos quatro cantos do estado de Santa Catarina, e sempre é uma oportunidade de dar para as mulheres falarem também. Então, elas falam das violências que sofrem, nós temos depoimentos muito, muito importantes das violências que sofrem, das vezes que têm que abrir mão de uma eleição em prol de um homem,
Enfim, é um espaço de discussão, mas também de formação, porque quando a gente leva a caravana, além de ter palestras e debates, nós também, em cada uma dos eventos que aconteceram, dependendo da região, eles escolhem um tema de formação, como empreendedorismo, enfim, nós também fizemos isso, né? A formação, a legislação eleitoral, como participar de um processo eleitoral, o que diz a lei a respeito das mulheres. Então, eu estou muito satisfeita, porque desde sempre tenho lutado por essa inclusão das mulheres na política e estou muito satisfeita com o resultado que nós temos alcançado. É claro que gostaríamos de que fosse ainda mais abrangente, por isso que a caravana não tem prazo para terminar. Não é só o mês de março, nós estamos à disposição para montar esses eventos em qualquer momento e sempre fazemos em colaboração com as câmaras de vereadores, porque é importante ter no local onde vai ser realizado um parceiro que possa, inclusive, mobilizar as pessoas, mas também escolher os temas que nós vamos discutir na caravana. É muito difícil falar em participação da mulher, né? Há 90 anos que elas começaram a votar. No final dos anos 50, elas não eram nem permitidas, de jogar futebol. Teve uma partida realmente de futebol que foi que as vedetes da época precisaram pedir para o presidente da República para que pudessem participar, e a autorização foi só que cada tempo tivesse 20 minutos. Então está enraizado na mulher essa dificuldade que ela tem. E numa pesquisa internacional, a maior resposta das mulheres para não participarem da vida pública foi a falta de perfil. Mas muitas delas disseram também que elas têm dificuldade quando entram para a política, na verdade, receberem a atenção da política, do partido, para que deem atenção àquela campanha. E também tem uma outra dificuldade que muitas mulheres acabam entrando como laranjas na participação obrigatória das campanhas políticas, né? Isso existe ainda? As mulheres ainda se submetem ainda a se tornarem laranja para cumprirem aquele número, aquela porcentagem obrigatória numa eleição? Infelizmente, nós temos, tanto que em alguns lugares houve, inclusive, processos para perda de mandatos de uma chapa inteira, como aconteceu no sul do estado, na eleição passada, onde foi comprovado a presença de mulheres laranja e houve a cassação da chapa eleita toda, né? Acho que foi no município do Sombrio. Então, infelizmente, por isso que é importante essa discussão. Por isso que é importante falarmos muito sobre o assunto, porque às vezes as mulheres acham que isso não é algo prejudicial para nós mesmo quando empresta o seu nome, né? Então, esse convencimento nós temos que fazer todos os dias que nós temos que estar ali naquele lugar, porque nós merecemos estar, nós estamos construindo isso há muitos anos. Em 90, você acabou de citar, né? Em 90 anos não podíamos nem votar. Então, olhando a nossa história, esse movimento é crescente de participação, né? Então, isso alegra-nos um pouco. Eu sou muito otimista com isso, porque é um movimento que está crescendo. Agora, há pouco tempo atrás, mulher não votava em mulher, agora isso já mudou. Então, é um movimento crescente de educação que nós temos que fazer, e por isso que a escola tem feito esse papel, e muitas outras instituições, muitas outras pessoas, né? O próprio Tribunal Superior Eleitoral fez uma campanha, para promover essa presença da mulher na eleição. Então, é algo que é de todos nós, responsabilidade de todos nós, de mulheres e de homens, né? Porque se a gente quer representar bem a nossa sociedade, o parlamento, as prefeituras, o Senado, a Câmara Federal, ela tem que ser esse reflexo da sociedade. Então, nós queremos que essa participação seja de mulheres e de homens juntos representando a nossa sociedade. E o Brasil é um Mas é dos um trabalho países. difícil, sabe? É É um trabalho verdade. difícil, porque assim, nós, as mulheres, elas são muito duras com elas mesmas. Então, a gente sempre acha que não está à altura, mas se você olhar também no grau de instrução da mulher é maior, a mulher estuda mais,
Só que tem muitos afazeres, né? É, então, eu mesmo faço isso A daqui, mulher mas é também muito sou dona de exigente com ela casa. Você, mesma, é? né? Você se apresenta aqui, é uma ótima apresentadora, uma jornalista, mas também faz outras coisas, mas também cuida da casa, mas também cuida da família. E fazer política é algo que se precisa de dedicação, de tempo, de disposição. Então, mas nós temos esse compromisso de fomentar esse interesse nas mulheres para que a nossa vida seja melhor. Se nós não tivermos mulheres na política, nós não teremos política para mulheres. Escutei isso na nossa caravana, da professora que estava fazendo uma palestra. Então, é importante que a gente tenha isso sempre em mente. Isso é uma visão de mulher para mulher, né? E o Brasil é um dos países que tem menos representação feminina, né? Ele está no lugar 152 dos 190 países que têm representação política no mundo. Ele está muito longe ainda e é preciso realmente um retorno maior. Esse trabalho da caravana é falando sobre como é esse contato, né, das mulheres da região, da cidade, que participam. Só pelo fato delas já estarem participando, talvez elas já estejam se encorajando. É, aconteceu algum momento um feedback, um retorno após o evento? Alguma mulher falou assim: olha, eu estava realmente em dúvida. Depois desse evento, eu vou participar firmemente. Isso acontece? Claro que sim, em São Lourenço do Oeste, uma comerciante foi no evento e pediu para se manifestar, falou, e depois, assim, é uma candidata, uma futura representante da população, nossa, uma força, porque ela estava querendo fazer políticas públicas de problemas que ela vive enquanto mulher e sonha em ser uma representante da população, como vereadora, enfim, para implantar isso na cidade, para aprovar leis como dos problemas que ela citou, né? Então, assim, acho que a gente vai ter um número crescente de participação. É o que eu espero e nós estamos nos esforçando para que isso aconteça brevemente. Nessas eleições para deputadas, nas próximas para prefeitas, para vice-prefeitas e para vereadoras. Muita coisa tem mudado, né? Outro dia também eu li que as policiais eram obrigadas a usar só saia, né? Há pouco tempo. Isso mudou muito, né? A mulher tem participado e sendo reconhecida em todas as profissões, cada vez mais, e sendo aceita com igualdade por todos. Na sua experiência profissional, a senhora fez engenharia? Foi secretária, vereadora, prefeita de São José, é uma mulher muito conhecida, mas nessa carreira longa de vida pública, a senhora já sentiu alguma mudança ou já sentiu algum menosprezo pelo simples fato de ser uma mulher atuante, mas por ser mulher? Isto é evidente, eu porque acho que já tive na minha educação em casa a força do meu pai que dizia que eu tinha que estudar, que eu tinha que me preparar, porque o saber nunca ninguém ia me roubar. E olha que ele era uma pessoa com pouca escolaridade, mas desde muito jovem, eu morava no interior, desde muito jovem me incentivou a isso. Então eu vim fazer engenharia, Isabela, aqui numa época, em 1980, que só tinha homens na engenharia. Então, por isso que eu disse que é um movimento que vai mudando, né? Eu fui convidada para ser vereadora, nem fui convidada, eu fui intimada para ser candidata a vereadora, mas não precisava me eleger, era só para cumprir a tabela de ter o um número de mulheres ali. É, como o que eu tenho, a única coisa que eu tenho é o meu nome para zelar, eu resolvi encarar aquilo como um grande desafio. É, mas, assim, depois também, na condição de prefeita, para. Eu era de um partido, para conseguir ser candidata a prefeita, eu tive que trocar de partido, porque o que eu estava disse que ali não tinha lugar para ser uma candidata. Então, para ter uma prefeita, né? Então, eu tive que ir para outro. Então, isso a gente acontece todos os dias na nossa vida, mas é algo que não dá para se deixar abater com isso. É, sabe aquela do limão fazer uma limonada, né? Então, eu aproveitei na prefeitura para dizer aquilo que eu falei aqui no começo, que mulher precisa de oportunidade. Então, no meu governo, metade do secretariado eram mulheres. A saúde, a educação, a assistência social, a segurança,
porque a gente não sabe falar só do social, a gente sabe falar de economia. Então, é importante esse debate, essa presença da mulher em todos os lugares, mas também na política. Porque, primeiro, a gente vai conseguir ter igualdade na representação, nós vamos ter políticas públicas que favoreçam as mulheres e tornar desse ver da sociedade mais humanizada também, né? Que canal as pessoas têm para saber participar das caravanas? Ou também a escola do legislativo? Que canal, que abertura as pessoas têm através da internet, telefone, presencial? Como alguém pode tirar as dúvidas de como aprender com a escola? Nós temos o Instagram da escola, nós temos as redes sociais da Escola do Legislativo, da Alesc, né? E assim, nós estamos sempre à disposição para essa abertura, para receber as pessoas, não só eu, claro, mas toda a equipe da escola é disposta para isso. E o que é importante falar é que todos os cursos que a Escola do Legislativo, deputado Lício Mauro da Silveira, oferece, eles são gratuitos. É a nossa única condição que não se cobra inscrição e não se tem custo nenhum, né? Então, nós estamos com esse grande objetivo de elevar a formação, de incentivar as mulheres nessa participação, mas também nós temos cursos de outros, como ReURB, de técnicas legislativas, enfim, a Escola do Legislativo, que é um braço da Assembleia, o braço pedagógico da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, tem procurado estar presente em todos os cantos para melhorar a vida, para capacitar os vereadores, já que esse ano, no ano passado, nós tivemos 62% de renovação, então, para capacitar os mandatos para que se tornem cada vez mais qualificados. E que as mulheres participem disso tudo, né? Dizem que nos setores da É um sociedade chamamento, é um é um chamamento. chamamento. É, onde a mulher está presente, existe mais empatia, resiliência, flexibilidade. A senhora concorda? Mas para encerrar a nossa conversa, eu gostaria, Deliana, que você respondesse essa pergunta, se realmente é especial a participação da mulher, e deixasse junto uma mensagem para que todos participem cada vez mais da vida pública, da sociedade, que é uma resposta para a vida de cada um. Eu tanto acho importante que eu estou nisso já há mais de 20 anos, né? É sacrifício, a gente sabe, porque a política assim, eu sempre digo, se você não gosta de política, você vai ser mandado por quem gosta. Então, a participação das pessoas, né? Das mulheres, dos jovens, dos negros, enfim, nós temos que ter essa representação nos espaços de comando, nos espaços de poder. E isso faz com que a nossa sensibilidade, o nosso trabalho mude a vida de outras pessoas. Por isso a importância dessa participação, e eu quero fazer um chamamento a todas as mulheres para que participem, ou sendo candidatas, mas também participando de política, porque a política manda na vida da gente. A política, qualquer escola acontece por conta da política, uma obra acontece por política, e a melhoria da vida da sociedade, a vida da nossa gente, melhora com política. Então, a gente precisa participar, conhecer, porque quem não conhece não defende. Então, nós temos bons políticos, maus políticos, bons engenheiros, maus engenheiros. Então, quando a gente conhece a política, a gente tira esse estigma de que lá tudo é ruim, porque isso não é verdade. E mais uma vez, quem não gosta de política é mandado por quem gosta. Então, eu conclamo todas as mulheres a participar da vida política do seu bairro, da sua cidade, do seu estado. Isto é importante para a melhoria da qualidade de vida de todos nós. Muito obrigada, bela mensagem. Realmente é um conselho até, né, para que as mulheres participem. Muito obrigada pela entrevista e nós seguimos no próximo bloco com mais uma convidada. Até já. Você já ouviu falar do Observatório da Violência contra a Mulher de Santa Catarina?
é um programa de monitoramento, registro e análise de dados relacionados à violência contra a mulher, necessário para embasar e propor políticas públicas de enfrentamento. Dele fazem parte a bancada feminina da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, o Conselho Estadual dos Direitos da Mulher, Defensoria Pública, Ministério Público de Contas, Ordem dos Advogados do Brasil, Polícia Civil, Secretaria do Estado de Desenvolvimento Social, Tribunal de Justiça, Universidade Federal e Instituto de Estudos de Gênero. Além de ser um canal virtual de integração de dados e das redes de atendimento e serviço de proteção às mulheres, tem estrutura física e operacional na ALESC. Nossa convidada de hoje é médica e preside o Conselho Estadual dos Direitos das Mulheres de Santa Catarina. Seja bem-vinda, Rosaura de Oliveira Rodrigues. Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Muito obrigada pelo espaço, pela oportunidade. Mês da mulher, não tem como deixar de perguntar, um mês muito difícil para todos. Pandemia da Covid-19, que esperamos que esteja chegando ao fim. Mudanças climáticas, direitos humanos, igualdade de gênero, guerra. Você imaginaria que em pleno século XXI estaremos vivendo momentos tão difíceis? Então, aí a conjuntura do lugar onde estamos, dos momentos que passamos, né? Vou lhe dizer que há muito a gente precisa conversar sobre todos esses temas que você abordou. Nós não estamos nem estivemos num lugar ideal, faz tempo que a gente não está. Guerras, fome, talvez não muito perto de nós, mas no planeta, com certeza, não estávamos num momento ideal. Mas com a pandemia, as coisas ficaram piores, no sentido de as agudezas e as mazelas que já víamos visualizando e vivenciando com a pandemia, elas ficaram piores, né? Principalmente para as mulheres, que estão na base da vulnerabilidade, e é por isso que para nós tudo é muito mais agudo, tudo é muito mais emergente e muito mais sério. Doutora, a senhora é presidente do Conselho Estadual dos Direitos da Mulher de Santa Catarina. Qual é a função desse conselho? Então, explicar um pouquinho, né? O Conselho Estadual, ele é paritário no sentido de termos conselheiras que fazem parte do governo estadual, do executivo, né? De várias secretarias nomeadas pelo governador, e a outra metade é feita pelo controle social. O controle social, que são entidades e mulheres organizadas civilmente, né, em organizações sociais que têm um âmbito, não talvez todo o Estado, mas que tem uma abrangência maior do que uma só cidade. Por isso elas estão dentro do Conselho Estadual. Né? E eu faço parte do Conselho Estadual pelo lado do controle social, pela rede feminista, rede nacional feminista de direitos reprodutivos e sexuais. É por esse caminho que eu estou lá representando. E o CEDIM está aí para todas as conversas que ficam e que devem estar da Constituição e dos direitos das mulheres. Então, todos os assuntos são pertinentes ao CEDIM que tenham a ver com a mulher. Quando a gente fala de direitos das mulheres, vem a dúvida, o direito das mulheres não é o mesmo direito dos homens? Constitucionalmente, todas as mulheres, homens, todos os seres, todos os brasileiros, brasileiras e brasileiros que moram aqui, eles têm direitos iguais, mas só perante a Constituição. Na realidade, nós sentimos que não é assim. Por que que não é assim? Porque a nossa sociedade é atravessada por várias estruturas, e uma delas é a patriarcal, que faz com que tenha uma diferença entre os direitos da vida das mulheres e dos homens. E também as duas outras estruturas que estão alicerçadas na nossa cultura é a questão, né, de classe. Há uma diferença muito grande entre o poder aquisitivo das pessoas mais ricas e das pessoas mais pobres, e isso atravessa fundamentalmente, junto com a questão do patriarcado, e aí a gente coloca uma mulher mais pobre, ela está na base dessa pirâmide, né? E além disso, nós temos o racismo.
Então, temos três estruturas que organizam a nossa sociedade, que atravessam todas as instituições, que não fazem parte só do corpo de uma mulher ou do corpo de um homem. Não basta ser só uma mulher para não ser machista, não basta ser só uma mulher negra para ela não ter também o viés racista, e também temos a questão toda da classe, que faz as pessoas, então, terem três lugares onde atravessam todas as instituições e todos os nossos direitos. E por isso que as mulheres têm um direito a menos, o acesso a menor, os salários são menores, e as mulheres negras, mais vulnerabilidade ainda, porque coloca sobre ela três estruturas de opressão. Muito se fala em violência física, né? Mas existe a psicológica, a sexual, a patrimonial e a moral. As mulheres de Santa Catarina têm consciência quando procuram o observatório, ou o conselho, ou uma médica como a senhora, que existe outro tipo de violência além da física? Não, a maioria das pessoas, mesmo aquelas que às vezes lidam com leis, né, mesmo essas, desconhecem as outras violências. E eu costumo dizer que a violência psicológica é aquela que penetra e que coloca na personalidade de todas nós a, vamos dizer assim, a ambivalência de tentar lutar pelos direitos, mas que muitas vezes fazem a gente ceder. E essa cedência, né, essa questão da gente deixar para um outro momento discutir algumas coisas, a gente acaba permitindo as demais violências. Nunca começa, muito difícil começar diretamente com uma violência sexual, porque a maioria das violências domésticas, elas são de dentro de casa, são dos nossos companheiros, das padrastos, tios, né, pessoas que ela, a família, ou que estão naquela mesma casa. Então, quase sempre, não vai ser a primeira violência, não vai ser a sexual ou vai ser a física, mas é a psicológica que nos permite as demais. E, claro, a patrimonial e a moral já é um outro lugar onde fazem essas mulheres, elas ficam mais encarceradas, mais presas e com menos acesso a poder olhar para elas mesmas e até entender que estão sofrendo violência. Então, muitas das mulheres, elas só conseguem saber sobre isso quando elas estão em contato com outras mulheres. Por isso que, por exemplo, a pandemia fez aumentar ainda mais os problemas e as violências. Por quê? Primeiro, porque essas mulheres perderam seus empregos. E aquelas que ainda tinham algum emprego era informal. Então, elas iam lá, trabalhavam e não tinham contato com as demais. E, além disso, elas também não puderam estar com as demais mulheres, em roda, nos conselhos, nos lugares onde podia acolher essa demanda, e elas estavam em casa com as pessoas que são violentas com elas, e elas não poderiam, não conseguiriam nem discutir isso ou entender o que estava acontecendo. Então, é muito complicado. E, além de tudo isso, aí ainda tinha essa questão das crianças, né? Que muitas, no primeiro ano, não tivemos creche, não tivemos lugar onde colocar essas crianças, e essas mulheres ficaram em casa. Então, elas tiveram mais essa demanda, né, de cuidar dessas crianças, e muitas vezes esses homens eram violentos com as crianças. E aí essa mulher deixava a sua própria violência para que as crianças não sofressem a violência maior. Então, a maior penalidade é exatamente essa, da gente não conseguir trazer essas mulheres para o acolhimento e para a escuta. É, quando fala só escuta, eu lembrei de uma situação das mulheres que saem, têm coragem e fazem um BO, por exemplo, mas depois acabam retornando para a própria casa onde houve a violência, ou para se proteger, ou proteger os filhos, e elas não têm para onde ir. Aí segue a importância e vem a pergunta sobre o Observatório da Violência contra a Mulher de Santa Catarina, que está completando um ano efetivamente, né, com espaço físico e tudo, depois de muita luta desde 2015, e ele está ali. Ele está ali agora e, no fim da pandemia, se Deus quiser, as mulheres acabam se encontrando mais. Todas essas instituições juntas, a senhora acredita que vai dar um suporte bem maior e a coisa pode mudar agora com o observatório?
Então, é importante saber qual é a importância do observatório. Primeiro, porque ele é um rol de lugares, de instituições imbuídas de tratar sobre isso, de colocar esse problema em cima da mesa e não embaixo do tapete, se corresponder e corresponsabilizar por tudo que está acontecendo. E o observatório tem um lugar importante, ele é um instrumento de dossiê, de dados, de trazer essa visibilidade para que a gente consiga concretizar essa questão da violência e aí tentar tratar. O Observatório da Violência, ele não atende diretamente as pessoas vítimas, né? Mas estão com órgãos que fazem isso, né? Como está lá a Segurança Pública, o próprio SEDIN, que é um lugar onde vai trabalhar, né? E vai trazer as necessidades das mulheres para os outros entes, né? Ali tem OAB, ali tu tem a Alesc, que faz as leis, que fiscaliza, e nós temos também governo do estado, né? Temos várias secretarias que estão lá e temos universidades estudando sobre esses dados. Mas é isso que é o mais importante do observatório: trazer esse rol, ser acessível, mas que ele seja um instrumento para que a gente então forme de verdade a questão da rede de enfrentamento. E aí sim, o enfrentamento tem que ter dotação pública, tem que ter orçamento, tem que ter política pública. E esse lugar faz parte do executivo, é do governo do estado, é dos governos municipais também, né? A responsabilidade de agir, de atender essas mulheres que já são vítimas. Mas a prevenção é conversar, é trazer esses dados, e as próprias universidades e o observatório faz esse papel, né, de prevenção, de discussão. Então, acho que é fundamental, tá de parabéns todo mundo que está trabalhando lá. A gente, como SEDIN, é signatário do observatório, faz parte dele e também constrói, né? As reuniões continuam, mesmo que ele já está aí há 1 ano. O observatório está locado dentro da LESC, né? Tem uma sala para ele, é importante. Convido também a todas as pessoas a conhecer e entrar também no site, né, do observatório, conhecer. Lá temos dados e também pode, tem perguntas, tem lugar que dá para a gente conversar diretamente com o observatório. Então, é muito importante e é mais um instrumento aí para que a gente tenha essa questão da violência seriamente tratada e entender que são mulheres, nós mulheres, as mulheres, nossas amigas, nossas filhas, nossas mães que estão na mesma situação. É difícil que tenha alguma mulher que não tenha sofrido alguma violência, mesmo que tenha sido a psicológica ou mesmo assédios e bullies, que a gente, enquanto mulher, sabe bem que não há nenhum lugar sem a violência, mesmo que ela não seja física ou sexual. Mas a gente precisa estar juntas nessa parceria aí para diminuir, e essa sociedade precisa ser menos machista. Ai, que bom, nosso tempo infelizmente está acabando. Eu vou pedir só que a senhora deixe um conselho, uma frase, ou conte um pouquinho da sua experiência, doutora Rosaura, quando a senhora atende uma mulher como médica, quando a senhora participa da vida pública, a senhora já foi vereadora, algum momento do conselho também, uma mulher procura a senhora dizendo que sofreu algum tipo de violência. Que conselho a senhora costuma dar? E eu aproveito já para agradecer a entrevista e a oportunidade, das informações que a senhora deixa para todos nós. Então, quando uma mulher consegue ter uma outra pessoa que a escute e não ouça, ouvir, a gente ouve muita coisa, mas escutar, eu me sinto primeiro triste, porque a situação do que ela vai me contar não é feliz e é um sofrimento. E os médicos e médicas trabalham também com a prevenção, mas a gente trabalha com muito sofrimento, com morte. É o nosso lugar, né? Evitar tudo isso, mas a gente trabalha com isso. Então é um sofrimento, mas eu me sinto privilegiada no sentido dela conseguir falar para mim. E nesse sentido da gente entender que são duas mulheres, uma de um lado, outra do outro lado, e que temos a mesma noção de que essa sociedade, o que ela tem de sofrimento, não pode mais acontecer. E aí encaminhá-la para os lugares e, se ela quiser, estar junto com ela, né? E fazer ela ter força para isso. E a gente precisa também usar e acolher os outros setores.
Às vezes ela precisa sentir segura para ir a uma delegacia, às vezes ela precisa estar segura para estar junto com CRAS e com CREAS, né? Com assistência social, mas nós da saúde temos uma normativa legal. Nós, na suspeita de qualquer tipo de violência, temos que notificar a saúde, mesmo que seja sigiloso, para que aquela demanda apareça. E aí nós também somos responsáveis pela situação daquela mulher. Então, a gente precisa dar andamento a isso. Então, o mais importante que eu queria deixar para a gente mesmo pensar é que a gente estar numa sociedade como esta não quer dizer que ela é desta forma. A gente também pode mudá-la. A gente aprendeu de uma forma, a gente tem que desconstruir o que a gente aprendeu, olhar para a gente mesmo e dizer, bom, a partir daqui, o que eu vou fazer com esse conhecimento? A gente precisa estar juntas, em roda, em conselhos. E aí, convido a vocês também a participarem dos conselhos das suas cidades. E se não tiver conselho na sua cidade, por favor, procure as demais e formem o conselho municipal. É fundamental a gente estar junto. Muito obrigada pela entrevista.